YouTube, chegando para mais uma videoaula aí, tá? Sejam muito bem-vindos ao canal. E nessa videoaula, pessoal, vou estar fazendo aqui uma revisitação aí na videoaula de Zinc, tá, pessoal? O que vai estar acontecendo aqui nessa videoaula, tá? Vocês vão estar indo aqui, ó, até o site Emulator Zone, tá, pessoal? Eu vou baixar com vocês aqui, ó, tudo que a gente precisa, tá, para estar configurando aí e estar resolvendo aí esse probleminha nos controles, tá? A gente vai estar vindo aqui, ó, Zinc. Vamos escolher um diretório aqui. O meu vai ser em arquivos, tá certo? Salvar. Vamos vir aqui, pessoal, ó, download front-end, tá? Vamos escolher aqui, ó, The Freak Zinc GUI 1.9.5. Vamos baixar também. O link aqui para esse site vai estar aí na descrição, tá? Vamos aqui, ó, download plugins, tá? E aqui são os plugins de renderização de vídeo, ok? Vamos lá, ó. OpenGL, salvar, o Glide, também. Aqui, ó, o Interblast Input é o plugin, tá, de controles, tá, pessoal? Salvar. E aqui a Jama Keybird, para aquelas pessoas que forem estar utilizando aí a entrada Jama, tá, galera, nas suas multijogos. Isso aqui eu não vou baixar, ok? Eu vou baixar aqui a Winter Blast, tá? Vamos precisar também aí do Joy2K, ok? Lá no blog, tá, ao lado aqui do download do Zinc, temos aqui o Joy2K, tá? Eu vou deixar o link aqui para essa página do meu blog disponível. Ou vocês podem estar baixando aí de outra fonte, ou até mesmo já possuírem, né, essa ferramenta para os controles. Só clicar aqui que vai estar baixando, ok, pessoal? Eu já tenho ele aqui, tá, no pacote de arquivos para agilizar, porém eu vou estar fechando aqui agora para a gente estar vendo aqui como é que vai funcionar, tá, galera, esse esquema aqui. Eu vou abrir aqui, ó, nova pasta. Vou chamar ela de Zinc, tá? Zinc Tutorial. Ok? Vamos lá em arquivos. Temos aqui, ó, Zinc 1.1 para Windows, ok? Vamos lá. Zinc Tutorial. Ou no diretório que vocês, né, definiram aí. E vamos colocar tudo aqui, ó. Ok, temos lá o aplicativo do Zinc, o executável, mais aqui, ó, o CFG Renderer, ok? Ele vai comandar o renderizador que tiver ativo, tá? Então, preste atenção nisso. A pasta ROMs não contém nada, ok? A pasta CFG também não contém nada, tá, ok, pessoal? Vamos lá em ROMs, tá? Aí, para aquelas pessoas que acompanharam a outra videoaula, lá tem um download do Full7 do Zinc, tá? Ou vocês podem baixar também do blog, né? O link tá aí na descrição. Vocês vão copiar, tá? Vocês que já tem aí esse full set aí, copiem, tá? Eu vou recortar aqui que é melhor, mais rápido. E vão alocar lá na pastinha ROMs, tá, galera? Colar. Ele está pedindo para substituir o arquivo dummy. Eu vou dar um sim aqui. Ok. Tá. Este pacote aí que está, né, na descrição lá da videoaula do Zinc, galera, ele é bom porque ele contém as BIOS, tá, todas aqui integradas ao pacote de ROMs aí, ok? Se vocês estiverem baixando de outra fonte, então vocês vão ter que estar correndo também atrás das BIOS aí, tá? Do Zinc. No pacote que eu deixei aí, na pasta ROMs, contém todas as BIOS já, tá? Ok, as ROMs estão alocadas, mais as BIOS. Temos aqui o Zinc. Nós vamos ter que estar fazendo o seguinte agora. Vamos lá, em arquivos, aí nós baixamos o Zinc GUI, ok? Nós vamos abrir aqui a pasta zipada, tá certo? Vamos notar aqui, ó, que temos três arquivos importantes: o Glide, o 3D3 Renderer e o OpenGL. Vamos copiá-los aqui, Zinc GUI, mais a pasta PCFG. Vamos colocar eles na nossa pastinha do Zinc, ok? Podemos fechar aqui, ó,
fechemos o arquivo zipado. Vamos criar uma nova pasta e vamos colocar aqui, ó, renders, ok? Renders. Vamos pegar esses arquivos que nós acabamos de colocar na pastinha do Zinc e vamos jogar para lá, tá certo? Renders. Bom, após a gente ter jogado aqui todos os renders na pastinha renders, nós vamos pegar um desses aqui, tá? Eu aconselho aqui o D3D, ok? Copie. Diretório aqui foi feito para somente agilizar, tá? A ordem dos arquivos aí. Vamos colar aqui. E vamos dar o nome aqui, ó. Vamos tirar a parte da frente aqui, tá? Do nome, para ficar igualzinho aqui, ó, ao CFG, renderer. Então ele será o renderizador padrão agora. Ok? Atualizar. O Zinc agora vai trabalhar com esse render aqui. Se vocês quiserem modificar para outro renderizador, então vocês venham aqui, por exemplo, no Glide e tirem o Glide Underline ou o OpenGL Underline. Só ficará com o nome render, ok? Vamos lá. Agora até a pasta arquivos, onde estão aqui os nossos arquivos que a gente baixou. Temos aqui, ó, o Interblast. Abram ele aí. Percebam aqui, ó. Temos um arquivo chamado controller.znc, tá? Contrastando com o outro que vem no pacote do Zinc, ok? Prestem atenção aqui, nós vamos substituir, tá? Vamos jogar na pastinha, ele vai perguntar substituir sim, tá certo? Agora, o padrão do Zinc será este arquivo controller aqui, pessoal. Temos o controller.cfg, vamos editar. Percebam aqui, tudo que está começando com ponto e vírgula é um comentário dentro do script, ok? Não significa um comando. O que é comando está aqui sem ponto e vírgula, ok? Olha lá, player 2, ponto e vírgula, exemplo para ZN1. Então isso aqui é um comentário. Quando o script rodar, isso aqui não irá aparecer, tá certo? Por isso que na outra videoaula eu pedi que vocês viessem até esse campo aqui. Então, o campo Player 1 e Player 2, ele vai rodar para todos os jogos, tá certo? Ele já tem, por padrão, vocês notem que eu baixei agora do site, ele já tem um padrão próprio nele aqui, porém ele pode ser que não funcione, tá? Em alguns casos, então a gente vai estar estudando aqui uma forma de estar mexendo com ele. Vamos fechar. Aqui, nós copiamos esses dois arquivos, tá certo? Vamos copiar aqui, ó, dic underline codes e read underline control. Joguem lá. Esse aqui vocês podem estar traduzindo aí para vocês estarem lendo. Ele dá algumas dicas aí de como que acontece, tá? O suporte para o Zinc, ok? E temos o mais importante aqui, ó. Dic underline codes, tá? Abram ele aí. Após abrir ele aqui, venham aqui, ó, em controller, clique com direito, editar. Vamos deixar ele aqui em primeiro plano e dic codes em segundo plano aqui minimizado, certo? Galera, dic codes, vamos ir lá até o campo que eu disse a vocês, player 1 e player 2, certo? Vejamos aqui, ó, define dic underline escape. Escape seria a tecla ESC, tá certo? É 1, a tecla 1 no numeral superior e não no alfanumérico, que não no numeral na parte direita aí, tá, do seu teclado, ok? Aqui por diante até o zero, e aqui temos aqui, ó, mais abaixo, dic, tab, back, letra Q, letra W, letra E, ok? Letra R e assim por diante. Ele tem toda a relação de teclas do seu teclado, ele vai ter toda a relação aqui, tá, ok? Só que aqui, galera, ele está em uma linguagem, ok? Hexadecimal. Vocês vão precisar, na verdade, apenas transmitir a informação que está aqui, tá? Por isso que ele já vem como suporte para facilitar para a gente lá para o controller. Vamos ir para o controller CFG aqui então. Temos lá, ó, coin, que é ficha, K02, ok? Start K06, right, que é para a direita, left, down e up, ok? J1 right, J1
Left, J1 e Down, numa tentativa de já estar ajudando na configuração e na leitura do arquivo. Porém, pode ser que mesmo vocês colocando esse arquivo aqui e executando, ele não surte efeito. A gente não vai executar primeiro pelo Maximus Arcade, a gente vai executar pelo CMD, tá, ok? Porque aí não tem como ter erro no computador de quem está assistindo aí, ok? Vamos lá aqui para a explicação de como que vocês vão estar mexendo nesses códigos aqui, ó. O termo DIC, ok? Vocês vão ocultar o D e o I, tá, pessoal? Para ser bem objetivo, tá? Ocultem o D e o I. O K vocês vão manter, tá? Mas o K em letra minúscula, ok? Vejam aqui, minúscula, tá? 1 é a tecla 1, ok? Tecla 1. Vejam aqui, ó, ele tem o código 0x02. Então, 0x significa o quê? Ele está informando lá para o script, galera, que o 0 será ocultado, ok? O 0 será ocultado. Logo, o que vem aqui antes do K, o D e o I, também será ocultado. Então, qual será o resultado, por exemplo, se nós quisermos colocar aqui, ó, a tecla 1, tá, do nosso teclado, aqui, por exemplo, no botão de coin, tá, do player 1. Nós vamos pegar aqui, então, ó, logo, aqui, K, ok, 02, tá certo? Então, K 02 significa o botão 1, a tecla 1 do nosso teclado, tá certo? É assim que funciona aqui o controller.cfg e o DIC codes, ok? Se nós quisermos colocar, por exemplo, então, vamos modificar. Nós não queremos que seja a tecla 1, nós queremos que seja a tecla, por exemplo, Q, tá certo? Então, lá será K, como dito anteriormente, ok? 10, K, 10, tá? Tudo que vem antes do X, ok? Ele vai ser ocultado. E o K aqui, ele tem um underline e informa. Então, ele é uma informação, tá certo? Ele se comporta como uma informação. Então, seria key, né? 10, ok? E é isso simplesmente que vocês têm que ter em mente. Então, o que acontece? Se no caso o controller.cfg com os botões aqui que já estão configurados por padrão não estão funcionando no gamepad aí de vocês, tá certo? Por algum motivo, vocês modifiquem aqui com essa informação agora do DIC codes, modifiquem aqui o script de botões, ok? Vão lá em arquivo, vocês salvem, tá certo? Fechem aqui. Como que a gente vai estar executando, galera? O Zinc aqui no CMD. Vamos aqui, ó, em novo. Vamos abrir o documento de texto. Vamos colocar aqui, ó, start, tá? Tem um espaço, aspas duplas, cmd.exe, tá? Arquivo, salvar como. Coloquem aí, cmd.bat, tá? Isso aqui é para facilitar para vocês não terem que tendo que vir aqui, por exemplo, iniciar na barra de procura, CMD, tá? Aí ele vai aparecer, vocês executem. Aqui fica mais tranquilo, tá? A gente vai executar, ele vai abrir o CMD, tá certo? Olha lá, ó. User, SD, Desktop, Zinc Tutorial, é a pasta que a gente tá. Vamos colocar aqui, ó. Zinc, o Z maiúsculo, Zinc, um espacinho, traço, traço, list, traço games, ok? Dê um enter. O que ele vai fazer para vocês aqui? Ele vai relacionar todos os jogos que estão na pasta ROMs, tá? O Zinc entende pelo CMD os jogos como números. Então vocês vão pegar aqui, ó, por exemplo, o Street Fighter EX. Vamos lá. Olha lá, ele é o 10, tá certo? Ele é o jogo número 10. A gente vai estar vindo aqui então. Aí pode ser Zinc maiúsculo ou minúsculo, espaço 10, dei um enter, ele vai demorar um pouquinho, vai abrir pra gente o jogo. Aí bacana, a gente vai testar lá o controller.cfg, a gente colocou a ficha na letra Q, eu estou pressionando aqui a letra Q,
ele me inseriu uma ficha. Vamos lá, ó, controller CFG, clique com direito, editar. Vamos aqui então ver o seguinte, player 1, estamos lá, ó, K10, é a letra Q, lembram? Então a gente vai fazer o que? Vamos verificar aqui, então, os outros atributos, K06, é o start. Vamos ver lá no código o que é K06. K06 é a tecla 5, então vamos vir aqui e clicar 5. O play... O player 1 agora inseriu uma ficha e clicou em start, ok? Da mesma forma, vamos lá. Controller. Temos aqui, ó, botão 1, J1B1, tá certo? O meu controle USB, ele tá colocado aqui na entrada. Se eu apertar, ele vai responder aqui, galera. Pode ser que no de vocês não responda. Então aqui, ó, J1B1, joystick 1, botão 1. Vocês vão lá de codes e mudem. Por exemplo, eu quero que seja aqui a tecla R, então vocês vão colocar aqui K13, coloquem aqui, ok? Vou fechar agora aqui tudo, tá? Vou dar um ESC aqui para sair do jogo. Vocês venham aqui então agora, no último tópico aqui, ó, dessa explicação rápida aí, J2K, coloquem lá na pasta. Deem um Enter, vão lá, ó, J2K, tá certo? Ele vai abrir aqui para vocês. Bom, aqui no J2K, o que, que vai estar acontecendo? Vocês vão vir aqui, File, New, vamos dar um nome aqui, Aula, Controle. Ok, vamos lá. Entendam que aqui, o J2K, ele simboliza o teu controle, ok? Então, se vocês clicarem na tecla, por exemplo, para frente, olha lá, ele vai exibir em amarelo, aonde o botão correspondente para você editar. Olha lá, estou clicando aqui para frente, está lá mostrando. Para baixo, para a direita, para a esquerda, para cima. Botão 1, botão 2, botão 3, botão 4. O controle de vocês com certeza vai responder aqui, tá certo? E o que a gente vai estar fazendo? A gente configurou o coin no botão Q, tá certo? Que é a ficha. Então vamos lá, por exemplo, no botão 1, tá? Aqui é o botão 1 do seu controle. Preste atenção. Botão 1. Vamos joystick 1, ok? Vamos lá em botão 1. Vamos clicar aqui. Aí nós vamos colocar aqui, ó. Q é a tecla que coloca o coin. Lembram? Vamos em OK. Botão 2. Vamos lá. A tecla que dá o start no player 1 é o 5. Clique em OK, tá? Aqui. As teclas que comandam aí a movimentação do personagem é as teclas de seta do teclado. Vamos lá para o lado, para o outro lado, para cima, para baixo, tá certo? Vamos lá, vamos testar para o lado, para o outro lado, para cima, para baixo, tá certinho. Aula controle. Eu tinha uma outra aqui que eu vou deletar, tá certo? Vou ficar com essa aula controle aqui. Ou até mesmo vou renomear, vai. Vamos colocar Zinc, tá? Pra não ter problema. Ok. Venho aqui em File, Preferências. Aqui, ó, Start J2K Minimizei de Mod. Coloquem essa opção aqui ativa, tá certo? Podem fechar, configurem tudo dessa maneira que eu disse aqui pra vocês. Aqui é um exemplo para que vocês façam aí no de vocês. Aí, joystick 2, tá certo? Façam dessa forma aí. Podem fechar aqui, ó. E só para dar uma última explicação aqui para vocês também, tá? Ao nós lançarmos o jogo aqui, vocês repararam que a tela ficou em aspecto window. Para mudar isso, venho aqui em Renderer, Editar. Temos lá
é XY size 640x480, que é a resolução de tela. Vocês modifiquem, ok? Para de vocês. É, aqui no full screen, tá em 0, código binário, 1 ligado, 0 desligado, certo? Arquivo, salvar. Bom, a gente já configurou tudo lá que a gente tinha que configurar, tá? Na pastinha do Zinc. Vamos ver aqui em preferências, bem rapidinho. Vamos lá em configuration. Aqui, vamos escolher aqui o Zinc, tá? E vamos escolher aqui, ó, o Zinc XZ e a pasta de ROMs, tá certo? Vem aqui em scan, force rescan of media folder, pré-launch, ok? Vamos escolher lá o Joy2Key lá que a gente configurou também, ó. Vamos lá. Display order, Zinc, a gente adiciona aqui. Vamos fechar, vamos executar o Maximus. Carregou aí pra gente front-end. Muito bem. Zinc. Vamos lá. Street Fighter X. Vamos dar um enter. Só que ele está mostrando frames por segundo. Para tirar, vão lá no render.cfg e show FPS igual a zero, ok? Pronto, ó. Coloquei uma ficha aqui, um crédito, na tecla Q que foi configurada no Joy2Key para o botão 1, ok? E a tecla 5 para o botão 2, para entrar no jogo. Lembre-se que a gente configurou também o movimento para frente, para trás, para cima e para baixo, no controle, tá certo, pessoal? O que acontece? Eu não configurei com vocês, para ser bem rápido aqui o objetivo, as outras funções. Dar o enter aqui, por exemplo, no personagem. Ele já está aqui pré-configurado, ok? Na minha versão. Então, se na versão de vocês não funcionar, vocês procurem estar modificando da maneira que eu mostrei aqui, ok? E lembrando também, galera, que todas as coisas que eu faço aqui no canal são previamente testadas, que não haja esse tipo de contratempo. Então, estou fazendo esse vídeo aqui para ratificar essa informação, ok? Para que vocês não se frustrem aí ao estar configurando aí esse sistema, ok? Siga dessa forma aí que vai dar super certo. Até a próxima aí, um abraço com vocês, tchau, tchau.